tô aqui na Alemanha e eu aluguei esse Volvo XC90 diesel, é uma versão nova com motor B5. O que, que significa isso? Ele é igual a versão que tinha antigamente, que era D5, só que agora essa letra B significa que ele tem um motor elétrico junto. Esse motor ajuda principalmente quando você vai arrancar com o carro. Então você está num trânsito de anda e para, e você vai sair com o carro, você percebe que o motor elétrico começa a atuar antes do motor a combustão. Então isso daí deixa o carro bem mais esperto quando ele dá partida e já logo arranca muito mais fácil. E a Volvo diz que isso daí pode economizar até 15% de combustível. Então vamos ver agora como é que é esse Volvo XC90 com mais detalhes. Estou aqui com a chave, tá? Posso abrir aqui pela chave, conforme como qualquer outro carro moderno, ou então posso estar com a chave aqui no bolso e vou colocar a mão aqui na maçaneta e o carro abriu. Eu posso fazer isso daí em qualquer uma das quatro maçanetas do carro, inclusive nas portas de trás. Para trancar, chave no bolso, botou a mão aqui, o carro tranca. Então, destrancando o carro, tem luzinha aqui embaixo da maçaneta. Vamos entrar aqui no carro. A soleira acende aqui em LED, escrito Volvo, tanto nas portas da frente quanto na de trás. Esse daqui é o interior do carro, muito bonito, muito luxuoso, muito bem acabado. Bancos em couro, regulagem do assento elétrico. Aqui desse lado a gente tem três memórias do assento, controles de vidro, porta aqui super bem acabada, material soft touch, couro. Aqui tem um detalhe imitando alumínio. Aliás, eu acho que é alumínio mesmo, porque fica até gelado quando tá frio. Aqui o painel todinho em LCD. Volante com vários comandos. Aqui o comando da central multimídia e aqui do sistema de piloto automático, que tem três tipos de piloto automático que eu já vou mostrar para vocês. Aqui a abertura elétrica da tampa do porta-malas. A central multimídia super completa, tem tudo essa central, muito legal. Aqui tem mais alguns comandos, o sistema de áudio, pisca-alerta, o controle do ar-condicionado, desembaçador do vidro. Esse botão aqui, abertura do porta-luvas. Esse carro está com um sistema de som Harman Kardon. Aqui o espelho sem borda, bem legal isso daqui. Aqui temos esse joystick, que é a alavanca do câmbio, câmbio automático de 8 marchas, botão parking. Vamos acender as luzes aqui que está apagando. Aqui o botão de partida do carro, que a maioria dos carros fica aqui, nos Volvos fica aqui no console. Aqui esse drive mode, que são os modos de condução do veículo. Freio de estacionamento eletrônico e o auto hold. Aqui tem porta-copo. Aqui mais um porta-treco. Aqui um descansa-braço. Aliás, aqui um porta-treco com duas portas USB. E vou dar partida agora aqui no carro. Pé no freio, girei o botão. Volvo XC90 em funcionamento. Então esse daqui é o painel do Volvo. Aqui a central multimídia, super completa. Aqui tem GPS, que é bem legal, ele te dá as informações ali no centro. É que no caso aqui já chegou no destino, tá? Vou colocar um destino qualquer aqui, sei lá, esse daí. A rota já está a ser calculada. Então, siga para a rota realçada. Então ele mostra aqui nessa tela central. É bem legal você dirigir vendo ali. E também mostra nesse outro.
Aqui ainda tem aqui. Aqui tem telefone. Aqui o sistema de áudio, muito legal. Muito bom sistema de áudio. Harman Kardon, né? Subwoofer, tem um monte de alto-falante aí. Nem sei a especificação do áudio, do som, mas é muito boa. O que mais temos aqui para mostrar? Sistema de piloto automático. Eu vou colocar um vídeo na sequência mostrando como que funciona na estrada. E aqui você pode mudar os sistemas do piloto automático. Você tem aqui o primeiro, que é um limitador de velocidade. O segundo é o sistema de piloto automático adaptativo. E o terceiro, que é o Pilot Assist, que ele tem tanto o adaptativo quanto o Pilot Assist juntos, e o carro vai dirigir para você na estrada com uma velocidade até de 140 km por hora. Vou apagar a luz aqui. Iluminação do carro todinha de LED, tá? Aqui os espelhinhos também. Vou apagar agora aqui. Vou apagar aqui. Tudo dimerizado. Alavanca de câmbio aqui. Dois toques para trás, engato D. Um toque para frente, neutro. Mais um toque, ré. Tem uma câmera de ré aqui com uma super definição. Tá? Para colocar no parking, eu aperto P. Vou colocar no D. Se eu puxar mais uma vez para baixo, entra no modo sequencial. O sequencial nesse carro, para a direita, aumenta. E para a esquerda, diminui. Para voltar para o modo drive, mais um toque para trás. Aqui temos modos de condução. Aperto esse botão, vai entrar no modo de condução. Posso selecionar na tela ou posso rotacionar aqui o botão. Aqui a gente tem o modelo Eco, Comfort, Dynamic e Off-Road. O Dynamic é o que deixa o carro mais esperto, o carro fica mais arisco a resposta do acelerador. Sistema de temperatura do ar-condicionado. O que mais temos para mostrar aqui? Não sei se dá para ver aqui, mas tem uma luzinha aqui, um LEDzinho que ilumina na cabine toda. Aqui também é iluminado, saída de ar-condicionado. Então o carro é cheio de mimos, o carro é muito legal. Tá? Mas você pode mudar o tipo aqui da tela. E também aqui você tem várias opções aí de cor. E também na iluminação interna do carro, você consegue mexer. E você consegue mudar aqui o tipo do grafismo do painel, tem várias opções daqui e até aqui da iluminação interna, tem várias opções de cores. Então, tô aqui atrás do Volvo XC90 e vou abrir o porta-malas passando o pé aqui embaixo. Olha o tamanho desse porta-malas, é um monstro, né? Aqui ainda tem mais dois bancos. Aqui embaixo fica o step. E para fechar, eu posso apertar o botão aqui ou passar meu pé de novo aqui embaixo. Um baita de um pneuzão aqui de neve. Uma coisa que é bem legal nesse carro é, ó, acabei de estacionar ele e vou desligar o carro. Pronto. Já foi pro P, já acionou o freio, tudo. Não precisa fazer nada. Outra coisa que legal, vou dar o farol alto. Esse carro tem farol full LED. Muito bom, muito forte. Agora eu vou dar o farol alto e vou segurar. Vocês viram que ele entendeu que eu quero iluminar mais longe, então ele manteve o farol mais alto. Ó, farol baixo, farol alto, só o relampejo, farol alto,
fixo, ele levanta. Vamos lá fora agora que eu vou mostrar como que é o motor deste carro. Bem legal, né? Bonito o motorzão. Esse daqui é um 2.0 4 cilindros turbo diesel. Tô aqui na Autobahn na Alemanha, dirigindo o Volvo XC90 e o carro que tá dirigindo sozinho, ó, fazendo a curva aqui, não tô acelerando, não tô com a mão no volante, tô fazendo nada. O sistema de piloto automático semi-autônomo. Tá programado para 120 km por hora, mas o carro ali na frente tá em menor velocidade, por isso que ele tá a 101 agora. Vou diminuir a distância que eu quero do carro da frente, ó. Vai ver que ele vai se aproximar, ó. Tá acelerando um pouco agora. Porque eu programei para diminuir a distância. Ele tá acompanhando o carro da frente, que tá a 100 por hora. Se eu apertar esse botão aqui, ó, ele vai diminuir um pouco porque eu quero que ele aumente a distância. Então ele foi para 89 e vai aumentar essa distância. Na verdade, o carro lá da frente não está a 100, né? E o carro que continua dirigindo. De tempo em tempo ele pede, tá vendo ali, ó? Ele pediu agora aplicar a direção. Eu ponho a mão aqui para mostrar que eu tô atento. E ele volta a ficar mais um tempo sem pedir minha atenção. E assim a gente vai indo, vai dirigindo. O carro vai fazendo tudo. Esse sistema funciona até 140 km por hora. Aqui é o símbolo mais legal da Autobahn aqui na Alemanha, que é o símbolo que mostra que está sem limite de velocidade na estrada. Cravado no fundo, vamos ver se ela vai me passar.